Thiago Higgins, representando a Academia Clube da Luta, versus Matheus Tibério, representando a Academia Leandro Souza, o árbitro responsável por essa luta e também pelo evento Cruoi. Então, na moral, meu parceiro, se você gostar desse combate, não se esqueça de se inscrever aqui embaixo e deixar o like para fortalecer a divulgação dos lutadores. Fechou? Bora pro fight! Yeah.
E o vencedor no corner azul, Matheus.